mais aqui, tem mais aqui. Mais um, mais um. Nice. Tomou tag, acho. Nossa, faz seu nome. Ah, já tem nome, né? Quer falar em... Não, não, não. Tô abrindo aqui. Agora, ó. Enquanto o outro tá farmando a balão ali, ó. Ô, Cranks. Dá uma bangadinha aqui pra mim, ó, no palácio. Nossa, que perfeito, skunk, que time. Gente, skunk? Skunk? Ó, tá miado aqui. Tá, voltou a granada. Meu, a granada voltou. Tem palácio. É, B. Ai, pediu, BT. Esse aí merece. Esse aí merece. Ele não ouviu puxar a granada? Ele é... Meu Deus. Cara, segue. Bombe. Fundo, fundo. Gabou? Nossa, vocês estão me carregando demais. God! Minha, vem cá, deixa eu te mostrar um negócio. Vou pegar o mapa. Olha que da hora essa parte do mapa. Encosta nessa porta. Não! Não! Ah! Eu pego a granada. Nossa, muito esfaranda, mano. Ei, bebê! Bebê, eu errei! Ei, bebê! Eu errei! O mouse aqui, rapaziada, foi por isso. Devolve a bola pra eles. Bora. Olha o bolão! Olha ele! Toma. Edita, Lucas. Opa! Ah, para tudo! Para tudo! Para tudo! Ele desacreditou, mano. É o homem que tá na casa, gente. Foi o cara. É o seguinte, Linha, abaixa aqui, Linha. Eu vou subir em cima de você e a gente vai cair junto, tá? Não, não vi nada aqui. Vai, é trades. Mano, acho que pesão caiu, hein? Vai, pode ir, não? Vai, cai. O Liminha vai morrer! Pô, Liminha! Pô! Liminha, você... Eu esqueci da tua vida, Liminha. Mas, ó, eles percorreram 167, quase 200 km em 4 minutos, saca, velho? E eu acho que a velocidade deles vai aumentar. Eles não podiam lançar um negócio pra, do tipo assim, velho, o homem precisa chegar em 5 minutos, o homem precisa chegar na China. E aí ele lança um foguete pra ir dos Estados Unidos até a China em 5 minutos, caso precise de alguma coisa, alguma encomenda rápida, velho. Não é viável, velho? Cara, mas aí é que tá, velho. Eu acredito que eles não vão trazer nenhum iPhone da base espacial, velho. Se o cara for, tipo assim, não é viável. Mas o que que... Ele não tem nada pra comprar no espaço, tá ligado, velho? Então, tipo assim... Me parece que é mais safe o rolê. Ele pode levar e trazer alguma coisa. Faca. Vai no áudio, Rodriguinho. Tá aí, Rodriguinho. Faca ali, Rodriguinho. Tá aí, reto. Esquerda. Isso, vai atrás. Fora, X. Toma. Já ficasse com o nosso mascote, Rodriguinho. A gente apresenta todo mundo e, de repentemente, nós tá sem time, velho. Esse é a dureza. Olha aí o eco. Que beleza, hein? Isso aí é a ideia do Chuck, hein? Esses eco aí, todo mundo. 5H. Tem dedo do técnico aí, velho. Tem dedo do técnico aí em todo mundo, viu, mano? É. Dá dó de quem tá na live, aí farmou, vai comprar na loja, leva o ban. Mas leve porque não mereceu. E nisso eu tenho que concordar com o Bolsonaro. Não quer levar ban? Não quer levar ban? Não quer morar na cadeia cheia? É só não cometer crime, pô! Tá ok? É só não cometer crime, tá ok? Não tá querendo ir pra cadeia porque tá super lotada? É só não cometer crime, tá ok? Não quer levar ban? É só não pôr rola no meu chat, tá ok? Eu sei imitar, né? Opa! Zagueiro. Liverpool é bom. 90! Van Dijk! Van Dijk! Uma flash aqui, dig. Avancei tudo aqui. Mano, pode ter pra geladeira e pro bombe, velho. Tem um pro fundo. Um stock no fundo.
Passou vermelho. Acabou, primeiro tempo acabou, velho. Primeiro tempo acabou. James Vardy com ela. Recebe som. Roberto Firmino. Gol! Eles empatam o jogo. Acaba o primeiro tempo. Jogo apertado, empatado. Salve pra minha cidade, Vivara Grande, Mato Grosso do Sul. Olha aí, o Brasil inteiro. Salve, menino. Já tá participando. Arthur de Coreia. Tá pra lá, tapete, tapete tem. Cadê esse cara? Ele é realmente poderoso. É do Palácio, tá Nilva, Nilva, Nilva. Um rato. Opa, outro. Liga, peguei rato. Estamos não, falando sério, estamos falando de copyright. Se eu tomar um ban de copyright vendo uma missa, eu vou entender que é Deus, pô. Tá ligado? Eu vou entender que é um sinal de Deus. Eu nem volto com a stream. Eu não volto com a stream. Do jeito que ela for banida, eu só vendo minhas coisas aqui no meu computador e já era, velho. Ô, oh, parabéns, Betinho. Que isso? Falaram que você tá namorando uma menina no GTA? Opa! Ah, mas é roleplay, né? Aí mas você tá então namorando uma menina do GTA? Olha aí. É duas. É duas? Duas? É. Olha o lindinho. O que fizeram com o lindinho? Duas, lindinho. É duas, lindinho. Que isso, mano. Tá avançado, caraca, viu? Lindinho. Tá avançado a game. Tá fácil assim, velho. Você é o FNX 2.0? É, no jogo online, assim, eu sou brabo, né? Ah, olha aí. Os caras falaram que você beijou na frente da namorada. É, mano, pra fazer ciúmes esse. Com ela, com o cara, velho. Eu quis fazer ciúmes nela, eu beijei o cara. Ih? Você beijou seu amigo mas deu certo, dela. Deu certo, é ela ficou braba? É porque, assim, ela já teve um caso com esse cara. Aí eu tô iniciando o caso com ela. Aí eu beijei ele pra ver se ela ia sentir ciúmes e eu ia saber se ela ainda ama ele. Por isso que eu beijei ele. Mas daí você não. Nossa, eu buguei, galera. Mas aí, que aí ele não, ela, mas... ela pode ficar brava. 777 QI, né, velho? E ele nem entendi. É, então, mas daí como você vai saber se ela tá com ciúmes dele ou de você? Vamos comer junto, Rondô? Vamos, três, eles vão comer. Como é que eu aqui? Eu não vejo nem smoke do CT. Quando você trocar, eu abro. Planted for him in this position, so he has to get everybody on the cross. He's putting himself in a really troublesome position with this. I definitely agree, and he can't even blame anyone but himself. It's a nice flick to take down MBK. They've already got a smoke up. One more to follow it. Valdez. Oh! A one versus three for Woxic. It's an ace at the end. Outro escanteio por aí. Bola direto, viaja pra área. Sai o goleiro. Tá lá, tá lá, tá lá. Bola dele. Pode comemorar, brasileirinho. Palmas de pé pra você. Que chute. Facada. Nossa, me deu. Here and what it would mean looking for the greater good, and by doing so he dies. Oh my goodness, there's real drama actually apparently going down in the streamer world, Chad. You need to know about this. Oh no. XQC has been accused of stream sniping in a Fall Guys event. Oh no. Yeah, there's no way of knowing. And again, angles. That's just you slow walk into that, shush it that for an opera. It's just the easiest shot of their lives. And now, well, man advantage for Mad Lions. And this is JW, he's got it, but again, it's crazy. Just keeps finding him, just perfectly done here. Shosh now going to be the one to open this up, and he has got two kills at the beginning of this key round. There's a third one taking down Flusha, and Fnatic are just hesitating at the end here, Anders. They look so good. Let's see, I mean, it is a little bit scary now, isn't it, for them, because who knows what happens in overtime, and that's just Shosh now. Working on an ace, he's already got the first four of them, he does see it, there it is, an ace for Shush.
chegaria. Onde cheguei, a meta era 2K, eu multipliquei. Não pensei demais, então simplifiquei. Faço o que gosto, é sorte, eu sei. Quero ir mais longe, ainda não parei. Perdi as contas de quanto errei, mas também de quanto acertei. Caça uma luta pra poder lutar. É tipo a meta de...